E eu, pessoal, tudo bem? Hoje estamos aqui para vos ensinar a fazer o cubo Rubik, ou o cubo mágico, como vocês quiserem dizer. Eu vou-vos ensinar a fazer a camada toda amarela. Mas tem algumas regras e vou-vos explicar quais são. Imaginem, primeiro, aqui tem uma cruz, só que tem aqui isto. Não faz mal, pelo menos temos a cruz. E imagina se tivesse aqui outra amarelinha, aqui. Então, eu ia fazer assim. Se tivesse aqui outro amarelinho, ou tivesse só dois amarelos. Se tiver dois amarelos, vamos ter de colocar este amarelo virado para este lado. Temos que usar o amarelo. Vem? Agora apareceu isto e isto. E vamos fazer. Agora, imaginem, está com este. Este aqui é outra forma. Se tiver este bloquinho aqui de tudo, este bloquinho aqui não vai poder ficar deste lado para a nossa frente, não vai poder ficar assim para aqui. Vai ter de ficar do nosso lado esquerdo para a frente. Assim. Lado esquerdo para a frente. Depois vamos fazer a técnica. Cima, esquerda, baixo, esquerda, cima, direita, direita. Depois, provavelmente não vai ainda fazer, só que ainda tem aqui. Então, este bloquinho virado de esquerda para a frente, cima, esquerda, baixo, esquerda, cima, direita, direita, baixo. E fizemos esta parte. E agora formou isto. E no próximo vídeo eu vou-vos explicar como fazer esta parte. Deixem like, se inscrevam no canal e ativem o sininho. E tchau!